pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Val, da Artes da Nona, e hoje estou aqui para ensinar vocês a fazerem essa peseira. Esse ponto aqui é bem fácil de fazer, é uma proposta que eu trouxe aí para o meu canal, de uma peseira mais leve, com um ponto mais vazado, né? Diferente das que eu tenho, porque eu tenho umas peseiras assim mais fechadas, e essa aqui eu achei que ficou bem bacana. Com essa proposta de franja de correntinhas também, bem diferente, bem interessante. Espero que gostem. Gostando aí, deixem um like, que para o canal é muito importante. Se ainda não forem inscritos, aí se inscreva no meu canal e me sigam aí nas redes sociais, no Facebook e Instagram, que para mim assim me incentiva bastante a estar fazendo novos vídeos para vocês. Tá bom? Então, agora vamos para a lista de materiais e na sequência a aula. Para fazermos essa peseira, nós vamos usar o fio 6, barbante fio 6 da Barban Textil. Ele tem um tex de 885. Essa cor é o caramelo. E eu usei o cone de 2 quilos e teve uma sobra razoável. Posso até mostrar para vocês aqui que eu fiz uma outra, né? Sobrou um tanto aqui que com certeza eu consigo fazer uma capa de almofada. Tesoura para arremate, agulha 3,5 e um marcador, tá? Quem não tiver um marcador pode usar um fiozinho também de outra cor. Essa peseira ela ficou medindo de comprimento o total de 2,49 m. Quase 2,50 m, com a franja, tá? Só a franja tem 12 centímetros, né? De cada lado. Sem a franja, ela mediu 2,25 e 56 centímetros de largura, ok? Então, essa receita que nós vamos fazer, ela ficou com essas medidas. Essas medidas estão também na descrição do vídeo, tá? Quem quiser ver melhor lá, vai até a descrição que vai estar lá, tá bom? Vamos iniciar então fazendo um cordão de correntinhas. Coloco a agulha, faço essa virada, laço a linha e faço o meu primeiro nozinho. Nós vamos fazer 110 correntinhas. Gente, fiz então o cordão com 110 correntes. Fiz essas 110. Agora, nós vamos fazer mais 11 correntinhas. Então, eu subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 8, 9, 10 e 11. Certo? Subi 11. Agora, o que eu vou fazer? Vamos contar aqui dessa primeira para baixo. Então, tem uma, duas. Ó, vamos contar as alcinhas aqui que é mais fácil. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10 e 11, né? Na 12ª eu vou colocar o marcador. Então, se essa aqui era, contei 11 para baixo, era a 11ª, essa aqui é a 12ª. Então, eu pego um marcador e coloco nessa alcinha, tá? Vamos deixá-la aí. Agora, eu vou contar 5 correntinhas depois do marcador, então eu vou laçar a linha. Não, vou laçar a linha, não, porque eu vou prender com ponto baixo, não preciso laçar linha. Eu vou contar, coloquei o marcador aqui na 12ª correntinha. Eu vou contar 5 correntinhas, então eu tenho aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, eu coloco
agulha e fecho com ponto baixo, tá? Então, eu fiquei assim aqui nesse início, certo? Agora eu vou fazer 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Eu conto 5. Então, eu prendi o último aqui, né? Ó, vou contar uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, eu prendo com ponto baixo. Então, na verdade, olha, essa primeira carreira são das alças, tá? Pra gente formar aquele ponto. Então, nós vamos fazer assim a carreira aqui toda, esse cordão todo de correntinha fazendo alças, tá? Então, vamos fazer mais um, sempre com 11 correntes. Uma, duas, três, quatro, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Fiz as 11, venho no meu cordão e vou contar uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, eu fecho com ponto baixo. Ok? Então, eu vou fazendo os meus aqui e eu já retorno com vocês aí para mostrar como que tá ficando. Então, esse aqui, ó, na verdade, por isso que eu tive que colocar esse marcador, porque vai ser o meu primeiro ponto aqui, tá? Ele vai ficar assim. Pronto, gente. Olha, fiz as alças em todo o cordão. Eu fiquei aqui com 18 alças, tá? Que é para vocês ficarem também com esse tamanho. Aqui, olha, no final sobraram duas correntinhas, mas não tem problema. Aqui, o que que a gente pode fazer? É melhor que sobre do que falte, né? Então, para essa medida que eu passei, essas 18 alças aqui vai ficar correspondente à medida, vai ficar bem, bem legal. Mas ficou, né? Como vocês viram no vídeo, ficou uma peseira bem vistosa. Então, ó, eu desmancho aqui, depois puxo assim, tá? Ó, para não ter problema. Se quiser fazer isso no final também, não tem erro, tá? Então, meu cordão aqui já estão com as 18 alças. Agora eu viro o trabalho. E vamos prosseguir com a próxima carreira, fazendo o desenho. Então, aqui eu vou subir 7 correntes. Então, vamos lá. Eu posso subir tanto aqui já, ó, desse lado ou virando o trabalho, tá? Vamos subir aqui? Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Posso virar. Virei o trabalho. Agora, nós vamos fazer pontos altos duplos. Então, eu vou laçar aqui duas vezes. Uma, duas. Olha, se vocês forem olhar aqui, essa alcinha, ela fica, na verdade, agora no avesso, tá? Mas não tem problema. Vocês podem ou virar ou contar aqui, ó, porque se você pode contar por essa alcinha aqui, ó. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, na próxima, eu introduzo a agulha e vou fazer meu primeiro ponto alto duplo. Então, puxei um, puxei dois e fecho o ponto. Nós vamos colocar aqui nesse mesmo lugar, nessa mesma alça, 5 pontos altos, todos duplos, tá? Então, laço novamente, ó, vou no mesmo lugar, na mesma alça, puxo dois e fecho. Ó, laço duas vezes, faço um ponto, faço outro e fecho.
Ó. Quatro. E cinco. E fecho. Tá? Então, nós vamos fazer em cada alcinha dessa, nós vamos fazer os cinco pontos altos duplos. Agora, aqui, sem correntinha de separação, tá? Sem nada. Eu vou laçar a linha, a agulha aqui na linha, né? Duas vezes. Venho aqui, ó, e vou contar, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, ó, eu introduzo aqui na alcinha. Então, o trabalho, ele vai ficar assim mesmo. Essas alcinhas vão ficar, digamos, no meu avesso, né? E esse bloco, com os cinco pontos altos duplo vai ficar no direito. Aí também tanto faz, né? Na hora de colocar na cama, tanto de um lado quanto de outro, o desenho é bonito do mesmo jeito, não vai ter erro assim, né? Olha, é muito fácil de fazer e fica assim um efeito muito bonito. Simples de tudo, deixa eu puxar a linha aqui. Simples de tudo e um efeito lindo. Eu resolvi fazer essa cor, né? Porque essa cor é uma cor bem bonita assim agora para outono e inverno, né? Uma cor legal. E assim, gente, nós vamos fazer a carreira toda, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, ó, na sexta. Tá? Então, eu vou fazendo os meus aqui e aí eu retorno com vocês no final, que aí no final tem só um ponto diferente, né? Pra gente fechar a carreira. Porque eu iniciei com sete pontos altos, mas agora eu faço no final, eu vou fazer um ponto alto quádruplo, que ele fica, na verdade, no mesmo tamanho desses sete pontos, dessas sete correntinhas aqui, na verdade, né? Iniciei com as sete correntinhas, né? Aqui, olha, certo? E aqui ele vai ficar no final também com esse mesmo tamanho. Então, é assim que tá ficando. Eu vou fazer as 18, nas 18 alças, eu vou fazer esse bloquinho com os cinco pontos altos duplos. Então, gente, olha. Terminei, fiz o último bloquinho, tá? Contei, aqui eu tinha a minha última alça, contei cinco, fiz o bloquinho na sexta, e agora que eu tenho que fechar a carreira. Tem que ficar aqui um ponto reto igual aqui, né? Ó, igual esse no início aqui, tá? Então, para isso, nós vamos fazer um ponto alto quádruplo. Então, eu vou laçar uma, duas, três e quatro. E vou colocar a agulha onde eu tô com o marcador, tá? Bem aqui nessa alcinha do marcador aqui, ó. Então, eu vou puxar um, dois, três, quatro e encerro, tá? Olha, com isso, ele fica bem retinho. Certo? Como aqui no início. Ok? Então, agora aqui, o que eu vou fazer? Vamos para a próxima carreira. Aqui eu vou subir 11 correntes. Uma, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Posso virar o trabalho. Fiz as 11. Entre um bloco e outro, nesse meio aqui, olha, eu vou introduzir a agulha, puxo a linha e faço um ponto baixo, tá? Eu, o que que eu vou fazer? Novamente uma carreira de alça, ok? Faço de novo 11 correntes. 3, 4, 5, 8, 9, 10, opa. E 11. Venho aqui, introduzo a agulha e fecho com ponto baixo.
Então, olha, é isso que eu vou fazer agora. Na verdade, o desenho é só isso. É uma carreira com as alças e uma carreira com os pontos altos duplos, tá? É isso que forma o desenho. Então, eu vou fazer o meu até o final e eu já retorno. Olha, gente, fiz as últimas 11 correntes e vou fechar aqui, ó. Prendo nessa alça que eu tenho aqui da lateral, tá? Agora vamos iniciar a próxima carreira, que é novamente dos pontos altos duplos. Então, eu vou iniciar com 7 correntes: uma, três, quatro, cinco, seis e sete. Opa! Viro o trabalho. Virei o trabalho. Vou laçar aqui duas vezes e vou pegar a alça aqui, ó, e contar, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Aqui na sexta, opa, eu introduzo a agulha e vou fazer o meu bloquinho de pontos altos duplos. Olha, gente, então, ó, fiz, né, as minhas 7 correntes, fiz o meu primeiro bloquinho e eu vou dar sequência na carreira fazendo a mesma coisa que fizemos nessa carreira aqui. Ok? Não muda nada. Tá? Pronto, gente. Então, encerrei essa carreira dos bloquinhos. Agora, vou fazer o fechamento dela. Então, nós vamos laçar uma, duas, três e quatro. Venho aqui, ó, introduzo a agulha, puxo, fecho um, dois, três e quatro. E fecho o ponto. Assim, a gente encerrou essa carreira aqui, tá? Então, a próxima, nós vamos fazer 11 correntinhas. Uma, duas, três, que é a carreira das alças. Então, eu viro o trabalho. Viro o trabalho e vou fazer o mesmo, tá? Vou fechar aqui com o ponto baixo, tá? Então, nós vamos seguindo fazendo dessa maneira. Eu vou terminar essa carreira aqui e eu volto com vocês. Mais uma carreira encerrada, então. Mais uma carreira de alças encerrada. O que eu tenho para falar para vocês agora? Nós vamos fazer 97 carreiras ao todo, contando já dessa primeira carreira de alças aqui, tá? Então, vão ser 49 carreiras de alça e 48 de leque, tá? Ao todo são 97 carreiras. Para dar esse tamanho aí de 2,25 metros praticamente que deu, tá? Sem a franja. Então, ela ficou uma peseira assim bonita, grande. Ela tá numa cama queen, mas ela cabe numa king tranquilo, tá? E aí vai de gosto, né? Tem gente que gosta da peseira que fique só em cima da cama, tem gente que gosta que caia um pouco ou um pouco mais, aí depende de cada um. Então, o que eu vou fazer? Eu vou encerrar essa parte aqui, porque isso aqui na verdade é uma amostra, tá? Que eu fiz com vocês. O tamanho dela é o tamanho original mesmo, tal, mas eu vou estar encerrando aqui. Então, quando vocês fizerem as 97 carreiras, a última carreira que vocês vão fazer é de alça,
como tá a minha aqui, ok? Então, aqui o que que nós vamos fazer? Nós vamos ter que igualar essa carreira como tá aqui embaixo, para a gente poder iniciar a franja. Então, aqui eu vou subir. Nós vamos fazer assim, ó. Eu encerrei, né? Eu vou subir os 7 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vou virar o trabalho. O trabalho tá grande aqui, ó. Virei o trabalho. E vou contar aqui. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco e seis, tá? Vamos lá de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Isso. Na sexta, eu coloco a agulha e faço um ponto baixo aqui. Nessa primeira. Tá? Como se eu fosse iniciar, né? Mesmo o ponto. Aqui eu vou fazer cinco correntes. Duas, três, quatro e cinco. Então, seguindo aqui, cinco correntes. Uma, duas, três. 4, 5. Só aqui que eu iniciei com 7, tá? Para poder fazer essa curvinha e ficar parecido com esse aqui, ó, para fazer essa sequência. Aqui, então, eu fiz 5, aqui 5. Venho aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta correntinha, eu prendo com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Opa, cinco, cinco. Desmanchei uma. Uma, duas, três, quatro, cinco. Seis é aqui, né? E dessa maneira, eu vou fazer a carreira toda. Então, ó, vocês percebam que ela vai ficar reta, tá? Como no começo, né? A gente tem que terminar aí da mesma maneira. Então, eu vou terminar a minha e eu retorno para a gente estar iniciando a franja. Olhem, gente, como que tá ficando, tá? Eu encerrando aqui, olha, tá retinho. Prendi no último aqui e nós vamos fechar essa lateral. Então, eu vou fazer os quatro pontos altos duplos aqui, ó. Quatro vezes a linha na agulha, venho aqui e faço o ponto normalmente. Um, dois, três e quatro. E fecho. Assim, então, eu encerro essa parte onde eu fiquei com a carreira, né, toda alinhada. Agora, então, nós vamos dar início à franja. Então, aqui eu terminei ele aqui, né? Viro o trabalho. Aqui eu vou iniciar fazendo 25 correntes. Então, vamos lá. E 25. Fiz as 25. Então, eu conto aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quinta, ó, laço a linha. Na quinta, pego uma alcinha e faço um ponto alto. Opa, peraí que enroscou aqui. Pronto. Um, dois e três. Fiz três pontos altos e mais essas correntinhas aqui. Então, eu já teria quatro. Agora, eu tenho que fazer mais um,
Eu vou fazer uma, duas, três correntes e vou prender aqui, ó, nesse mesmo espaço, um ponto baixíssimo, tá? Então, na verdade, o que que é? É esse mesmo desenho, tá, gente? O mesmo desenho, só que não é com ponto alto duplo, é ponto alto normal. Agora aqui, para eu voltar, eu sigo fazendo 20 correntes. Então, vamos lá. Uma, duas, três, dezessete, 18, 19 e 20. Então, eu fiz os dois lados, né? Agora, eu venho e vou prender. Ó, então, eu iniciei aqui, certo? Aí, eu tenho essa alcinha, né? Com essa corrente aqui, na verdade, né? Com cinco correntinhas. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco. Na terceira, eu vou prender com ponto baixíssimo. Então, aqui, ó, eu tenho uma, duas, ó, na terceira, introduzo aqui e baixíssimo. Então, fiz minha primeira franja. Vamos lá fazer a próxima. 25 correntes. Fiz as 25. Então, laço a linha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na quinta, né? Vou fazer o ponto alto. Tenho um ponto alto, dois e três. Faço três correntes e prendo com ponto baixíssimo no mesmo lugar. E sigo fazendo as 20. Pronto, já fiz as 20. Fiz as 20. Agora, nós vamos prender aonde eu tenho esse ponto baixo aqui. Também com ponto baixíssimo eu prendo. Então, o desenho, deixa eu arrumar aqui para vocês entenderem. Ele vai ficar assim, olha. Eu iniciei aqui, tá? Subi com as correntinhas, fiz o lequinho, desci, prendi nesse meio dessas correntinhas. Então, eu tenho cinco, prendi na terceira, fiquei com duas para cá, duas para lá. Subi, fiz o bloquinho aqui, voltei e prendi nesse meio aqui, nesse ponto baixo que eu tinha aqui da carreira anterior. Então, eu vou sempre fazer assim: prender uma aqui, uma aqui. Agora, a próxima, eu vou. Deixa eu subir aqui um pouco. A próxima, eu vou prender nesse aqui. Aí, eu vou prender nesse. Pois nesse, nesse. E assim eu vou. Tá? O efeito dela fica muito bonito. Então, assim, é pra ela ficar juntinha. Porque se você começou aqui e você já prender nesse outro, vai ficar assim, muito abertona, tá? Não vai ficar legal. Então, para ela ficar com um efeito assim bem de junta, né? É legal fazer isso. Eu vou fazer mais uma aqui para vocês acompanharem. E aí é fazer dessa maneira até o final, não vai ter segredo. No final aqui vocês vão estar encerrando nessa alça aqui, tá? Fiz então as 25, uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu subo um ponto, dois e três.
Uma, duas, três. Prendo com ponto baixíssimo. E sigo fazendo as 20 correntes. Olha, gente, eu fiz mais uma aqui então. A última eu tinha, ó, eu iniciei daqui, né? Iniciei daqui, fiz tal. Agora eu vou prender essa alça aqui. Aonde? Nesse meio aqui. Então, uma, duas, na terceira, introduzo e faço um ponto baixíssimo. E já inicio a próxima. Aí, a próxima, eu vou prender nesse aqui. Depois aqui, depois aqui, e assim eu vou. E o efeito dela fica muito bonito, muito, muito legal. Aí, vocês terminando aqui, porque aqui o que aconteceu? Eu não cortei a linha, né? Nós terminamos a carreira, vocês terminaram a peseira toda, fez essa correntinha aqui para deixar ele nivelado e continuamos, ok? Aí nós temos que fazer as alças desse outro lado aqui, certo? Então, para isso, vocês vão iniciar por aqui e vão amarrar uma linha e iniciar da mesma maneira que eu iniciei ali. Tá? É só colocar nesse primeiro aqui, olha, bem na pontinha, né? Colocar a linha e iniciar as correntinhas e ir fazendo normalmente. Tá? Na terceira correntinha, nesse ponto aqui, na terceira, nesse, e assim vai. Ok? Pronto, gente. Olha que efeito lindo da franja. É uma franja muito gostosa de fazer. Prática e ficou um mimo assim, né? Na cama. Olha o desenho, que lindo. Gente, então é isso que eu queria mostrar para vocês. Espero que tenham gostado dessa videoaula, dessa peseira. Ele é um ponto realmente muito bonito. E é isso. Em breve eu tô lançando também a videoaula da capa de almofada, igualzinha a essa, tá? E se gostaram aí, deixem um like, compartilhem o vídeo, se quiserem comentar, eu agradeço muito para ajudar aí no meu canal e me incentivar a estar sempre fazendo novos vídeos para vocês, tá bom? Se ainda não for inscrito, se inscreva aí no meu canal e me sigam nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. Até mais, um abraço a todos.